Bom, boa tarde. Agradeço a presença de todos, primeiramente daqueles que vão prestigiar os nossos queridos alunos do IFE, da FSP de Campos do Cubatão. Também agradeço aos alunos que compõem o grupo do Hack Bravo. Por quê? Porque eles, de forma voluntária, se inscreveram na feira e devotaram um tempo deles, né? De descanso, fora dos horários de aula, para prepararem o software, prepararem uma apresentação, para vocês terem uma boa experiência de um software diferente, não é mesmo? Né? Essas são as palavras que eles me trouxeram e eu estou aqui também para ser surpreendida. Acompanhei esse processo de trabalho, deles, né? Mas acho que ninguém melhor do que eles mesmos para contar para vocês sobre a aplicação, né? Então, com vocês, rapazes, bom trabalho e boa sorte. Muito obrigado, professora. Agora eu darei continuidade na apresentação do projeto. Bom, olá, boa tarde a todos. Meu nome é Christian Simões Jesus e hoje eu lhes apresentarei o projeto Rage Quase Gaming. Sejam bem-vindos. Bom, como dito anteriormente, o meu nome é Christian e eu sou o porta-voz do projeto, além de responsável pelo desenvolvimento geral de ideias e parte do front-end. Na fileira de baixo, em primeiro lugar, contamos com Lucas de Andrade Ramos, desenvolvedor back-end, que desenvolveu banco de dados, tratamento de informações e integrou o projeto com o sistema SMTP. Ao meu lado, temos Steven Richard Silva Rodrigues, o designer geral e desenvolvedor artístico, responsável pela confecção dos materiais autorais e análise front-end. Por último, mas com certeza não menos importante, temos o Guilherme Mendes de Souza. Trabalhou como full stack, unindo e desenvolvendo o projeto e conectou o back, dando aos com as devidas validações de dados, sendo a principal delas a inserção de código recebido por e-mail. Após entrar na aplicação, o usuário poderá ser tanto cliente quanto desenvolvedor. Poderá, no caso do desenvolvedor, acionar produtos, né? Adicionar, no caso, a loja e adicionar ao seu carrinho. No caso do usuário comum, poderá também adicionar produtos ao seu carrinho, porém não poderá adicioná-los à plataforma. Agora faremos uma pequena demonstração da experiência do usuário, primeiro o consumidor e logo após o criador. Quem irá transmitir será o integrante do grupo Guilherme. Bom, o usuário, ao entrar na aplicação, ele irá se deparar com uma mensagem de boas-vindas, né, com essas instruções básicas e os nomes dos desenvolvedores. Ao clicar no botão do login, o usuário deverá inicialmente realizar seu cadastro, onde colocará o nome, o e-mail, a senha, a confirmação de senha e o tipo de conta, se deseja ser usuário ou criador. Começaremos por usuário. Logo após realizar o cadastro, surge uma janela pedindo o código enviado. O usuário deverá clicar em enviar e-mail para não correr problemas de looping, é óbvio, e deverá ir ao seu e-mail confirmar qual número foi recebido. Pronto, cadastro feito e agora deverá apenas realizar o. Para que essa mudança seja aplicada, você deve clicar em algum dos botões. Voilà! Tudo, eu já vou deixar claro que tudo que não foi demonstrado
agora é porque está em constante desenvolvimento. Nós pretendemos sim continuar com esse programa ao longo dos próximos anos. Bom, esse é o nosso projeto, feito para vocês, por vocês, Rage Quase Gaming. Alguma pergunta? Lamento pelos pequenos pequenos problemas. Eu vi que perguntaram alguma coisa antes, é que eu não estava podendo ler. Desculpa. Se puderem repetir a pergunta. Nossa, só os elogios, hein? Ficou perfeito demais o projeto. Parabéns ao grupo. É, Está se eu soubesse muito legal o compartilhar a tela, programa. teria sido melhor também. Ah, meu Deus. Vou minimizar o compartilhamento para não passar a apresentação. Parabéns. Bom. Parabéns, muito bom. Ficou show de bola, parabéns. Obrigado, pessoal. É muito importante receber elogio, não uma facada, sei lá. Gente, oh meu Deus. Bom, dúvida. Como funciona o esqueci a minha senha? Igor Sasaki. Vou fechar aqui meu áudio para não atrapalhar. O esqueci a minha senha? Na verdade, até onde eu sei, tô brincando, não tenho esqueci a minha senha realmente no programa. Se você esqueceu a sua senha, você não consegue cadastrar. Inclusive, é uma questão muito importante que nós devemos implementar no programa. A professora Daniela levantou a mão. Daniela levantou a mão. Eu levantei sim, mas aí a minha pergunta, ela é mais uma pergunta assim voltada. TTI 217. Então, muito obrigado, Muito obrigado, Guilherme. pessoal, por terem dado o seu tempo para assistir a nossa apresentação. Tchau, Daniela. Tchau, Steven. Obrigada. Tchau, Igor. Muito obrigada. Ficou top, né? Obrigada. Tchau, Edson. Parabéns pelo projeto. Tchau, Murilo. Tchau, Gilmar. Parabéns de novo. Tchau, Lucas. Muito obrigada. Meus queridos, eu vou ter que abandonar. Ao Guilherme, Lucas e Christian, vou ter que abandonar vocês, que eu preciso ir lá para outra turma. Mas Tudo parabéns, bem. viu? Muito Ficou muito obrigado, legal. professor. Parabéns. Ufa, deu tudo certo. E eu acredito em vocês, foram os que tiveram perguntas. É, teve perguntas. Teve. Eu não sou a Teve melhor sim. pessoa para responder todas elas. Pelo menos uma respondi, que foi o que fiz. E essa parte eu vou cortar da gravação. Obrigado, professora. Obrigado. Tchau, tchau. Tchau, professora. Obrigado. Tchau, tchau. E aí, guys, querem aproveitar aqui o espacinho? Imagina, sai tudo isso gravado depois. Pior que tá gravando, né? Então pode ser que saia gravado mesmo. Tá gravando mesmo, né? Então. É, vai ter que expulsar. Eu vou lá pro grupo e já volto.